Ainda tenho curso. Eu vou abrir de novo uma turma. Tem uns meses que eu não faço turma, mas eu vou abrir uma turma do curso pra galera que quer treinar. O curso é muito bom, velho. Vocês jogam no nível do Vitinho, saca? O Vitinho fez o curso também, só que ele fez no WW2, ele não fez no BO4. Mas ele joga demais, velho. Isso é louco. Eu acho que todos os quatro são favoritos. Todos os quatro são os favoritos aqui. De vencer. Não consigo falar assim quem que tá na liderança, não. É só quem não ficar nervoso é quem vai ganhar, saca? Porque a habilidade tá muito próxima. O lance é o nervosismo mesmo. Porque você começa a errar uns tiros e você fala assim, mano, o que eu tô fazendo da minha vida, saca? Tô observando o SWAT aqui. SWAT é o rei do 360, velho. O cara tá dando 360 no meio do campeonato, viado. As ideias, mano. Mas é, tá certo. Tem que zoar mesmo, velho. Vamos dar uma observada agora no Vitinho. Trips tomou a liderança, seguido pelo Vitinho. Tomou um jump shotzinho, hein? Enquanto isso, eu vou dando umas dicas pra vocês. Esse tipo de modo normalmente costuma ter muito jump shot. Um jeito bom de você counterar o jump shot é você pular junto com o cara. Entendeu? Aí você vai estar na mesma altura que ele, fica mais fácil de regular a mira. Então, essa galera aí que não sabe muito defender do jump shot, é assim que você faz, você pula também. É uma das formas que você tem de counterar. Crypts tomou a liderança, seguido pelo Black Beef. Galera tá nervosa, velho. Vou dar uma observada aqui no Black Beef. O cara tá mandando muito bem. Ele ficou muito bem em todas as partidas. Vamos ver se ele vai dar conta de pegar a liderança aqui. O Vitinho empatou com o Crix, mano. O Vitinho tá. Nossa, o Vitinho tá jogando exagerado, velho. O Vitinho tá jogando demais, mano. Cê é louco. Agora juntou todo mundo no meio. O trem é perigoso quando acontece assim, porque você fica muito vulnerável. Você não sabe em quem você atira. Aí é que o nervoso bate mesmo. Cara, Vitinho tá jogando absurdo, mano. Vitinho tá jogando demais. Parou no meio de novo. Galera, vocês têm que lembrar daquela dica. Pega uma posição, segura a posição, cara. Você não precisa ficar parado, mas você fica só naquele miolo ali, saca? E aí você toma conta daquilo ali e já era, mano. Não tem como os caras ganhar, saca? Essa é a dica maior desse tipo de campeonato. Vamos dar uma observada aqui no Crifts. Crifts, o rei do jump shot. Nossa, olha isso, mano. O cara acerta uns jump muito nervoso, velho. Você é louco, cara. Tá disputado. Vitinho tomou a liderança agora por 3 kills. Vitinho embrasou de novo, velho. Ganhou dois rounds já. Tá agora na final, na liderança, hein? Se ele não afobar, acredito que ele consegue tomar vantagem ali, hein? É só manter a calma. SWAT tá vindo em terceiro lugar ali, mas não tá bobeando não, hein? Tá com duas kills de diferença do Crifts e quatro do Vitinho. Mano, o Vitinho tá disparando. Disparando, velho. Vamos dar uma observada no Crifts aqui. Tá em segundo lugar. Vamos ver se ele vai conseguir tomar a liderança de novo. Mas tá muito disputado. Essa final tá extremamente disputada, cara. Eu tô achando mais disputado que o último campeonato que teve no PS4. Essa aqui tá muito, muito disputada mesmo. Galera caindo do céu ali, que eu nem vi de onde que veio, cara. Meu Deus, mano. Nossa, roubaram a kill do Black Beef, coitado. Deu hitmark. Vitinho tá na liderança, mas tá por poucos pontos, hein? Black Beef tá em terceiro. Meu Deus, mano. Tá muito. Olha isso, 13-13, 11-11. Tá muito disputado, velho. Tá com duas kills de diferença. Tá todo mundo igual, praticamente, em habilidade. O lance é o que eu falei. Todo mundo aqui joga muito bem. A diferença maior é quem consegue acalmar um pouco o nervosismo, sabe? Quem consegue não afobar. Quem não afobar vai ganhar o campeonato, sabe? Não tem jeito. Porque a habilidade de todo mundo tá muito parecida. Crifts agora tomou a liderança por 2 pontos. Jogou muito. Quase que levou uma triplezinha ali. Ia ser lindinha. Mas o. Nossa! Black Diff tentou um jump shot ali, mas errou por pouco, mano. Foi muito próximo. Vamos dar uma observada no Vitinho aqui.
O time tava na liderança por um tempo, hein? Conseguiu manter. Agora ele já tá perdendo um pouco. Diferença de 3 pontos, hein? O Chris tá chegando perto dos 20, né? Tá com 19. Vitinho pegou o... Vitinho pegou o segundo lugar agora, mas tomou um tiro do Krifts. Nossa, o Krifts tá jogando demais. Eu acho que o Krifts é o que tá menos nervoso. Pelo menos é o que parece pela mira dele. É o que tá jogando mais cauteloso, saca? Não tá tentando dar uns tiros muito loucos assim. Ele tá mantendo no normal assim, né? Cara, o Vitinho pegou 18 kills agora. E o Krifts 21, mano. O Krifts tá tomando a liderança fudido, velho. Roubou a liderança do Vitinho. Vamos ver. Nossa, jump shot lindo. Falta 3 pro Krifts. Vitinho. Nossa, falta 2 pro Krifts. Meu Deus do céu. Será que o Vitinho vai conseguir tomar o primeiro lugar, no caso, né? Que ele tá em segundo. Nossa, se o Krifts não afobar, ele ganha agora. Tem 2 caras na frente dele. Os 3 estão mirando nele, mano. Meu Deus, tomou. Meu Deus do céu, o Vitinho empacou um pouquinho, cara. O Vitinho empacou, sim, de leve. Nossa senhora! Meu Deus do céu, o Flat levou todo mundo. Caraca, ele tá dando 360 mesmo, no meio do campeonato. Meu Deus, mano, caralho! Krifts venceu, levou os 2 no final. Meu Deus, que virada, velho, que virada. Nossa, jogou demais. Jogou demais, todo mundo jogou muito. Meu amigo, o SWAT levou a galerinha, ó. Foi esse clipe aí mesmo, ó. Levou uma galerinha. Cara, muito bom. Jogaram muito bem. Todo mundo jogou muito bem. O Vitinho deu uma afobadinha no final, coitado. Deve ter ficado nervoso. Vitinho ganhou 2 partidas. Chegou na final agora. Mas é assim mesmo, o nervosismo bate e aí você começa a errar uns tiros normais. Mas, cara, parabéns aí pra todo mundo que conseguiu chegar na final. Vocês jogaram muito bem. Todos vocês têm chance de ganhar o próximo campeonato. Então vocês fiquem ligados que no próximo vocês entram de novo, beleza? Vencedor foi o Krifts. Jogou demais desde o início, dando uns jump shot muito louco. O Vitinho quase... Eita, porra. Derrubei tudo aqui. O Vitinho quase ganhou, mano. O Vitinho quase que ganhou, mano. Krifts, o nome dele. Krifts. Vamos falar pelo menos a pronúncia certa aqui, né? Do Krifts. Todos tinham chance. Cara, foi muito bom. Vocês todos podem participar do próximo. Krifts, você vai receber o seu kit do Control Shot. Eu vou enviar lá no endereço que você colocou lá na inscrição, beleza? E é isso aí, jogou demais. Parabéns pra todo mundo. Valeu aí quem sintonizou também. E é nóis. Valeu. Falou.